like my channel, I am Clara Alchemy, and be very welcome. Fala de novo.
gosto muito de estudar. Ich liebe es zu studieren. In China. In China. Restaurante na China. Oh, eu ia na China. Restaurante na China. Gente do céu, eu não consigo. Vamos pra próxima, vai, vai, vai. Gente, agora a gente vai tentar com palavras, porque entre frases... Ui, meu Jesus, vamos lá. Gente, agora eu vou continuar falando em alemão. A gente vai tentar falar cachorro. Vamos ver se vai dar certo. Cachorro. Hund. Eu acho que isso é fácil, né, gente? Hund. Eu acho que eu já até sei o que eu vou falar. Eu vou falar casa. Casa. Mizum. Mizum. Agora vamos trocar. Mizum. Casa. Consegui duas línguas até agora. Eu acho que essa eu vou conseguir, não sei. Vídeo. Vídeo. Sabia que eu ia acertar, sabia. Eu não sabia que era fácil assim, vídeo em francês, mas tudo bem. Vamos para a próxima língua. Agora a gente está em chinês e a gente vai ver como fala comida em chinês. Comida. Xipi. Xipi. Ai, ai, Jesus, vamos lá. Till I get up, time is better.